Queda feliz, queda feliz. Vamos comer. Vamos, papá, menino, vamos comer, que delícia! Vamos comer, que delícia! Ai, que delícia! Vamos comer, não pule, vamos comer, vamos! Ai, que liguinha! Ai, que menino feliz! Oh, desengonçado, cuidado com a grelha! Ai, que liguinha, tá muito feliz! Ai, você é muito feliz! Ai, tica, tô feliz! Ai, que liguinha, que bom dia! Louco! Ah, que menino lindo! Vamos comer! O corpo tá quente, né? Ai, que gostoso. Vamos. Aqui, ó. Tô. Arrastando ele aqui. Olha que delícia, gente. Ó, toró. Uma. Duas mais um menino forte, gente. É duas pra ele ficar forte. É, toró.